Olá, pessoal! Todo mundo que tá no Brasil ou em qualquer lugar do mundo, tá? Eu tô falando com vocês, fazendo esse vídeo. Mais um vídeo, né? Porque tá minha parecida, tá adorando fazer vídeos. Aqui diretamente de Dublin, eu tô aqui em Dublin 7, na praça de Smithfield. Tô até na frente de um hostel super famoso, que é o Generator. E o nosso escritório, do Habitual Intercâmbio, fica aqui pertinho. E eu vou fazer esse vídeo rapidinho pra contar uma novidade de novo, né? Eu não sei se vocês se recordam, vou colocar aqui uma foto pra vocês, pra quem não viu ou pra quem não, ou quem já esqueceu. No ano passado, em dezembro de 2015, nós sorteamos um curso de 8 meses, né, que é o pacote de estudo com permissão de trabalho, sendo 6 meses de estudo com 2 meses de férias. E esse ano eu já tô antecipando e tô super legal e já quero antecipar esse presente. Então nós vamos começar uma campanha desde agora, tá? Até dezembro, no dia 25 de dezembro desse ano, dia de Natal, Papai Noel vai estar super feliz, super ali, escreve sua cartinha Papai Noel, coloca a botinha na janela, porque nós vamos sortear mais um curso, mais um pacote. Então, e melhor ainda, tá? Você que vai falar, ah, eu já comprei meu pacote, ó, eu já tô na Irlanda, não tem problema nenhum. Se você já comprou, se você já tá aqui, você também pode concorrer, porque você pode ganhar sua renovação. É mais um motivo pra você ficar aqui na Irlanda por mais 8 meses conosco. Como concorrer, tá? Como você concorre? Você se inscreve no canal da Vital Intercâmbios, no YouTube, vou colocar o link aqui embaixo pra vocês, tá? E você precisa deixar um comentário lá, por que que você gostaria de vir pra Irlanda? Por que que você gostaria de ganhar esse presente do Papai Noel? É só fazer isso e também compartilhar a página da Vital Intercâmbios no YouTube com mais 10 amigos, tá? Então, vamos checar todos os seus amigos. Vamos checar se você colocou a sua notinha ali, por que você gostaria de ganhar esse presentão. E eu te vejo aqui na Irlanda. Podia estar tomando Guinness, mas não tem Guinness aqui, então estou tomando uma Morphins. Para quem não sabe, é uma cerveja muito parecida com a Guinness, que é de Cork. Um abraço, te vejo em Dublin, curso de graça. Acompanhe agora aqui no canal, que vai vir muitas outras novidades por aí. Um beijo.